Oi, tudo bom? Eu sou a Tiara Ney do Estúdio Tuti e hoje eu quero falar sobre superpoderes. Você já pensou sobre qual que é o seu superpoder? Todo mundo tem um, eu te garanto. Mas olha, se você ainda não descobriu qual que é o seu, tá tudo bem. Me acompanha aqui nesse vídeo, já dá um like, se inscreve no canal e depois da vinheta eu vou, de verdade, te ajudar a descobrir qual que é o seu superpoder. Com esse superpoder e até mesmo descobrir qual ele é, a gente precisa olhar um pouquinho mais para dentro da gente mesmo. Funciona assim: começa a prestar atenção no que você gosta de fazer e que faz tão bem que isso acaba entregando valor pro mundo, sabe? Levar valor pro mundo é uma condição fundamental de um superpoder. Porque o superpoder ele não é só uma coisa que você faz bem e que te deixa feliz. Não dá, aí não é superpoder. Pra ser superpoder, tem que fazer diferença na vida das pessoas, pelo menos na vida de alguém. Eu, por exemplo, tenho percebido cada dia mais que o meu superpoder é ensinar. Eu gosto de fazer, eu tenho feito isso bem, e isso tem mudado a vida das pessoas que me seguem e que consomem os meus conteúdos. Então, anota aí já, vai. Nota mental: todo mundo tem um superpoder. Às vezes a gente tem a péssima mania de achar que aquilo que a gente faz não é importante. E isso não é verdade. Então, para agora mesmo de pensar assim, combinado? Para de achar que a caixinha de festa, o bordado, a costura que você faz não é importante. É claro que é. Aliás, esse pode ser o seu superpoder, porque você tem uma habilidade enorme na criação, na montagem de um produto artesanal e ainda entrega um monte de carinho para a vida daquela pessoa que contrata o seu trabalho, que compra de você. A gente não pode achar que só tem valor as atividades que são essenciais para a nossa sobrevivência, sabe? Como comida, água. A gente precisa entender que tem sim valor no afeto, tem sim valor no carinho, no feito à mão, no que é exclusivo. Um outro exemplo: se você é fotógrafo, o seu superpoder é enxergar, através das lentes, né, a sutileza, a poesia do cotidiano, o que meros mortais não conseguem enxergar. E de quebra, você ainda eterniza para sempre esses momentos na vida das pessoas. Viu só como funciona? Então, a minha proposta nesse vídeo é justamente essa: te ajudar a olhar com mais generosidade para dentro de você mesmo. Porque esse é o caminho da descoberta do seu superpoder. E aí, o que é que você faz, que você gosta, faz bem e beneficia o mundo? Pensou? Então escreve, me conta aqui nos comentários, porque eu quero conhecer o seu superpoder. O meu superpoder é ajudar você que tá aí do outro lado da tela a fazer o seu trabalho do coração de um jeito ainda melhor. E o seu, qual que é? Agora aproveita o clima e já me dá um super like aqui no vídeo, se inscreve no canal e lembra de ativar o super sininho para saber quando tem vídeo novo primeiro aqui. Um beijo, tchau!